Hey guys, esse é o nosso vídeo número 4. Então, no vídeo de hoje, a gente vai começar a nossa classe game, certo? A gente não vai construir ela toda hoje, ela vai ser construída de forma parcial, porque a gente vai precisar criar outras classes em paralelo. Então, hoje a gente vai criar o nosso método create para criar o nosso canvas, que é o nosso espaço de renderização, onde toda a mágica acontece. Mas antes da gente começar, deixa eu deixar um aviso para vocês aí, para quem está esperando a nova série de vídeos sobre o CTJS, tem uma notícia para você. Provavelmente deve sair nessa primeira semana de agosto, certo? De 2020, a versão 1.4 de CT.js. Muito provavelmente a gente já vai introduzir também no CTJS a parte em que nos permite exportar para Cordova, né? Então, exportando para Cordova, a gente nos permite a compilar para outras plataformas, certo? Outras plataformas nativas, tipo Android, iOS e por aí vai. Então, era isso, certo? Então, para quem está ansioso, inscreva-se no canal, porque logo logo eu vou começar a gravar a série de vídeos sobre CTJS. Por enquanto, eu estou gravando essa série de vídeos em que eu mostro como você pode criar sua própria game engine 2D, certo? Então, essa série de vídeos é apenas para ilustrar, para mostrar que você pode, se você quiser, criar uma pequena game engine 2D, sem utilização de nenhum tipo de ferramenta, apenas em JavaScript puro. Logicamente, se a gente fosse utilizar outras ferramentas, tipo Pix.js para renderização, ou alguma outra ferramenta para manipulação de áudio, ou outra ferramenta para manipulação de colisão, logicamente a produção, o desenvolvimento de uma game engine seria muito mais rápido e muito mais fácil. Mas o nosso objetivo é mostrar, principalmente para quem quer aprender JavaScript, que você é capaz de estudar o JavaScript e criar algo realmente inovador como uma pequena game engine 2D. Então, vamos deixar de conversa e a gente vai começar agora. No último vídeo, a gente parou aqui, em que a nossa game engine agora já é capaz de carregar imagens avulsas, certo? Como essa daqui, bem como também carregar imagens através de um atlas, né, de um texture atlas. Então, a gente já implementou esse recurso em resource, a gente fez isso, mas agora a gente, para poder testar, teve que criar essa gambiarra aqui, né, esse bem bolado. Mas só que o que a gente vai fazer? A gente já vai mudar aqui agora, a gente já vai criar agora uma classe que vai se chamar game, em que ela vai ter o nosso loop principal. Essa classe game, ela vai não vai ser gravada toda agora nesse vídeo. Provavelmente a gente vai levar aí uns 3, 4, talvez 5 vídeos, porque tem outras classes que a gente vai precisar falar. Então, essa é uma classe que vai demorar para a gente concluir a construção dela, principalmente porque o nosso método loop lá, ele vai ser um pouco diferente, né? Ele vai ser diferenciado, né? Ele vai ter algo interessante que você vai ver no decorrer desses vídeos que estão por vir. Então vamos lá. Então vamos aqui na nossa pasta de src. Lá dentro da pasta core, eu vou criar um arquivo chamado game.js. Esse game, ele vai, como eu falei, ele vai ter vários métodos. E vamos primeiramente definir a classe game, e eu vou exportar já ela como um objeto global assim. Ele vai ter apenas uma referência, que vai ser o próprio game. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai é um o construtor dela, né? O construtor dela. Aqui eu vou definir alguns objetos. Primeiro, eu vou usar
Object.define properties para definir algumas propriedades. A primeira delas vai ser a rendering context, né, que é this.rendering context nova no. Só que acontece, eu não quero que ela seja assim, desse jeito, para que eu tenha um controle maior sobre ela. Então, para ter um controle maior sobre ela, deixa eu só fazer outra coisa aqui. Eu vou dizer que o tipo dela, vai ser render context. Eu vou fazer o seguinte, então, vou pegar aqui render context e vou definir os métodos set e get dela. Vou fazer para poder ter um controle maior sobre esses objetos. Então aqui ele vai retornar esse objeto. E aqui ainda eu posso fazer o seguinte, eu posso não permitir que esse objeto seja reconfigurado. Então o que é que eu vou fazer com ele? Eu vou fazer o seguinte, se this ponto render se não, melhor dizendo, se não, então ele configura. Se ele já tiver configurado, então eu vou ter uma instância válida e isso vai se tornar. Se ele tiver uma instância válida, então isso vai se tornar falso e ele não vai entrar aqui, certo? Vamos então criar um método aqui, create. Por enquanto eu vou deixar assim, porque tem mais coisas aqui. Mas por enquanto eu vou deixar assim. Precisa para agora. Então, create. Esse é o nosso método, né, que ele vai criar. Eu vou dizer aqui width e height. Width e height. E vai ser a largura e altura, e vou ter um objeto aqui que eu vou chamar de options. É isso. Eu vou até colocar esse options em outra linha, porque é isso. Porque ele vai ser um objeto em que ele vai ter opções que eu posso configurar o canvas. Então, como assim? Tipo background color. Background color, então eu vou deixar o padrão aqui como preta. Então, a pessoa pode mudar. Então, a partir do momento que eu for adicionando novas opções aqui, isso vai permitir que o usuário, que o desenvolvedor, ele possa passar, né, deixar um canvas mais customizável. Então, vamos lá. Então, umas coisas que eu vou fazer aqui. A primeira, eu vou pegar o documento. Vou definir algumas coisas aqui. Eu vou já definir o seguinte, que a margem vai ser igual a zero. Vai ser igual a zero. Dizer também que ele não vai ter o padding dele também vai ser igual a zero e não vai ter esse padding aí, esperem. O que mais? Eu vou também definir que o background dele. Background color dele, background
valor dele vai ser igual a zero, a preto, zero não preto. Assim, eu vou mudar aqui e vou colocar o nosso espaço do Canvas como branco, só para a gente ver a diferença. Certo? O que mais aqui? Então, aqui eu vou fazer isso. Vou construir aqui o nosso Canvas. Canvas equals document create element canvas. Vou pegar o nosso contexto de renderização, então já vou configurar aqui canvas get context. E vai ser 2D, a gente vai trabalhar com o contexto em 2D. Mas deixa eu ver aqui. Ah, eu vou fazer o return, eu vou fazer o this. Então, no create ele vai retornar uma cópia de game mesmo. Porque isso para a gente armazenar e não ficar utilizando esse objeto global. Eu não gosto de ficar usando esses objetos globais lá. Eu gosto de retornar uma instância e utilizar como variável local. Certo? Então vamos lá, o que mais aqui? Ah, sim, eu tenho que adicionar. Então eu vou fazer o seguinte: document project.mvp canvas. Eu poderia criar um container aqui. Em vez de adicionar direto no canvas, eu poderia adicionar, criar um container aqui e adicionar o canvas no container. E a gente poderia fazer isso. Mas por enquanto eu vou deixar assim. Caso seja necessário no futuro, a gente vai lá e modifica. A gente vai ajustando a nossa engine depois, certo? Ajustando. Então vamos lá. Então, vou aqui. Configurar então o canvas aqui. Eu vou dizer qual vai ser a largura dele, que vai ser aquele que vai ser passado pelo parâmetro lá. Assim, se eu não passar nada. Eu vou definir um tamanho padrão que vai ser de 800 de largura por 600 de altura. 600 de altura, pronto. E aqui eu vou fazer canvas height equals a height. Aqui eu só ajustei isso aqui, height. Mais, ajustei aqui assim a cor. Então, a cor do canvas, pronto. Style background color equals options, ponto, background color. Adicionei. É isso. Assim, depois de terminar de fazer tudo isso, a gente vai trabalhar, como eu falei, essa é uma classe um pouco mais complexa, porque a gente precisa definir alguns comportamentos, e isso também vai para outras classes também, como por exemplo, eu posso simplesmente chegar e fazer o nosso. Acabei me perdendo no pensamento aqui, porque tem um pessoal falando aqui e acho que vocês estão conseguindo a voz e aí me perdi na lógica, no pensamento. Tá, mas como eu estava falando, eu tive. Essa é uma classe mais complexa porque a gente tem outras classes para serem escritas em paralelo. Então, uma delas é o timer e outra também que vai ser a room, que a gente vai escrever depois. E o time também a gente vai escrever depois. Por quê? Porque aqui eu vou invocar o loop e essa classe game também ela vai trabalhar com estados. Então eu também vou ter aqui state, né, que vai vou fazer isso tudo depois. Hoje a gente só vai fazer isso, vai criar essa estrutura aí. E vou até criar um método loop aqui, que ele vai ter vai receber um parâmetro aqui que vai ser o tempo. E eu vou chamar aqui o Request Animation Frame
Ele recebe um callback e esse callback eu vou chamar de forma diferente, vou chamar assim. Por que eu vou chamar assim? Porque esse loop time ele vai receber um time que vai ser passado por request animation frame, mas ele também vai receber o renderizador, que vai ser o render context. Aqui vai ser um number. E isso daqui vai ser um render context. E aí eu invoco então o nosso método loop, passando o time e passando o nosso render context. Certo? Então, com isso a gente já criou aqui. Eu precisaria invocar novamente aqui o Request Animation Frame passando o quê? Essas mesmas coisas do loop aqui para ele ficar invocando infinitamente, certo? Eu vou fazer isso logo aqui, já vou deixar isso pronto. Então, Request Animation Frame. E aí ele invoca quem? Ele vai fazer o que ele faz. Invoco o loop novamente, passando o time, passando o render context. Pronto. Aí o que acontece? Aí eu voltei aqui o seguinte: esse então vai ficar invocando um loop infinito. Aí eu vou fazer um console.log só para a gente visualizar. Opa. Console.log, puxa vida, console.log, aí vou chegar aqui, vou fazer o seguinte agora, vou imprimir esse time aqui só pra gente ir vendo aqui, porque aqui eu vou ter depois que escrever a classe time, escrever também a classe 1 depois, então por hoje a gente vai fazer o que ficar nisso, eu vou compilar aqui, vou executar aqui. A gente, assim, não dá para executar ainda, né? Eu cheguei aqui, tenho que fazer aqui o processo, né? Não fiz aqui ainda, então vamos lá. Eu vou chegar aqui então. Eu vou pegar aqui, vou fazer então const game equals a game. Aqui ele está sendo exportado ponto create. Certo? Aí eu vou dizer, eu posso dizer ou não as dimensões, eu posso criar ele assim sem nada. Ele vai criar para mim e pronto, já está criado lá. Se eu checar aqui agora e fizer isso aqui, ele vai sumir isso daqui todo e vai ficar imprimindo aqui no terminal aqui, ó. Nosso loop lá. Time lá, ele passando, ó. Ó, passando aqui o tempo, ó. Ele está passando lá de renderização lá. Então, isso já está pronto, certo? Se eu deixar aqui, ele vai ficar imprimindo isso aqui infinitamente. Eu vou vir aqui em game e vou tirar isso daqui para não gastar nossos recursos computacionais aqui. Então, eu vou fazer isso. Ó, perceba que ele configurou o fundo aqui também. Olha só onde está o nosso canvas. Esse aqui é o nosso canvas, certo? Em branco. Depois a gente vai ver como fazer a permitir que ele seja escalável, ou seja, responsivo na hora que a gente fizer isso daqui, aí ele vai e volta. Ah, sim, outra coisa, eu vou tirar isso daqui, porque ó, ele está mostrando essas barras aqui, então eu vou ter que tirar esse overflow aqui. Vamos fazer isso aqui logo. Aproveitar que a gente já está aqui no, no, na construção, então body style dot overflow, isso vai ser igual a none. Ele vai agora tirar o overflow, não vai ter mais overflow. Opa, deixa eu pegar isso aqui, ver isso aqui direito aqui.
Deixa eu ver. Overflow. Qual é o parâmetro mesmo? Ah, ele é none, é hide. Acostumado a colocar none nas coisas, é hide. Aí, tá vendo? Às vezes você vai fazer um negócio aí, você tem que fazer para poder ver. Agora sim, agora vai funcionar lindamente. Vamos testar. Ó, agora sim, ó. Não sei porque eu escrevi none, hide. Então vamos lá. Então a gente escreveu essa parte, começou a escrever essa parte do game, certo? Então agora a gente, nosso grupo está pronto. Ele está, digamos assim, quase que funcional, né? Ele, a gente quiser que ele já dá para funcionar, mas a gente precisa escrever mais coisas, como a classe time. Então, acho que no próximo vídeo eu já devo começar a escrever a classe time. Então, a classe time, ela vai ser responsável pelo tempo, né? Então, a gente vai ter o acesso aos delta lá da vida. Então, isso vai ficar para o próximo vídeo. Deixa eu já fazer a sincronização com o nosso GitHub lá, no nosso repositório. Então já foi feita a sincronização, já está sincronizado. Se você fizer o clone, você já vai obter a versão mais nova, atualizada. Então, se você ficou com alguma dúvida, você pode postar nos comentários. Inscreva-se no canal, tanto para acompanhar essa série de vídeos, como também para quem está esperando a série sobre CTJS. Então inscreva-se no canal, que logo logo eu vou começar a produção da série sobre CTJS, porque eu estava apenas aqui a liberação da versão 1.4, que provavelmente estava conversando, o Cosmos me falou que provavelmente vai ser essa semana que vai sair essa versão 1.4. Essa semana é a primeira semana de agosto de 2020. Eu tenho que deixar isso bem claro, porque você pode estar assistindo esse vídeo em qualquer época, inclusive daqui a 5 anos. Certo? Então, novamente, inscreva-se no canal. Fico por aqui e fui.